Eu não tinha visto ainda esse ponto. Mas a gente vai pedir ainda hoje pra estar solucionando esse problema aqui. Que é perigoso, não só, não dificulta só o trânsito, mas também para as casas aqui perto, né? Tanto os entulhos que são aqui. Certo, né? Tanto os entulhos que são aqui depositados, como também a sujeira aí do córrego.